Boa noite. Temos poucas pessoas, mas tem umas pessoas animadas aí ou não? Tava pedindo bate-cabeça, né, que eu ouvi. Nós somos o Uísca, nosso nome vem da onde a ponte que Kurt Cobain dormiu embaixo durante um tempinho da sua vida depressiva. E estamos usando a figurina do Reading de 92, onde ele estava com um avental de manicômio, mas a gente usa o que tem. Temos Cristiano Bozelli e Bruno Gama no baixo, Fábio Gol na bateria e eu aqui, Doutor Estranho, para vocês.